Você fica à vontade, você pode fazer um solo de guitarra aqui, como você quiser. Eu vou tocar uma música de um amigo meu que é lá de Belém. Tem muitas músicas, mas eu gosto dessa que anima muito no show quando eu tô tocando, que é... What, sorry, just quickly, what if it's da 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 down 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 da da.